Olá, meus amigos, a paz de Cristo a todos vocês, tudo certinho, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam muito bem. Meus amigos, estou bem cedinho aqui no sítio, amanheceu um dia lindíssimo aqui, o sol já deu as caras, apesar que está bastante frio, gente. Estou bem agasalhado aqui porque está bastante frio, amanheceu bastante frio aqui no sítio. Meus amigos, olha quem está aqui, ó. Olha só o pretinho aqui, ó. Ele tá com uma cara não muito boa não, gente. Tá com a minha cara meio aborrecida. Eu acho que é o frio, hein? Eu acho que ele tá sentindo frio. Então, meus amigos, vamos aqui pra lida, aqui no sítio uma vez mais. Convido vocês a vir comigo nesta manhã abençoada. Então, meu povo, ó. O pretinho tá aqui, ó. Ele não tá com uma cara muito boa, não. Tá meio apurrinhado hoje. Tá meio aborrecido. Pretinho, pretinho. Este é o dia que fez o Senhor, vamos nos regozijar e nos alegrar nele. O pretinho tá aqui, gente, eu acho que ele tá sentindo frio. Meus amigos, que manhã abençoada, que manhã linda que Deus nos proporciona aqui. O Salmo de número 118 e o verso 24 diz-nos: Este é o dia que fez o Senhor, regozijamo-nos e alegramos nele. O céu tá lindo, lindo, lindo. E o sol já deu as caras por aqui. É, meus amigos, vamos lá para mais uma lida. Sítio é sinônimo de serviço. Então vamos para a lida. Então, meus amigos, tem um passarinhozinho aqui que a gente chama de picharro. Mas tem um canto muito bonito. Olha só como é que ele canta bonito, gente. É o picharro. Ô passarinho para cantar, gente. A gente conhece aqui como picharro. Saracura. Gente, o lindo de estar no sítio é isso, é ouvir a natureza. Né, os pássaros cantando é coisa linda demais. A saracura. E o picharro tá aqui, cantando aqui com vontade, hein? É bonito de se ouvir, gente. Olha como ele canta. Alma de gato. Canta também muito bonito esse passarinho. A alma de gato, gente. E ela veio pertinho aqui, ó. Ela voa ali. Olha só, meus amigos. Onde a aranhazinha tá descendo, olha só. A natureza tem as suas particularidades, né? Só o sol tá batendo forte aqui, gente. Não tá dando pra ver direito.
Vai ela aí subindo. Agora que tá cantando aqui, meus amigos, olha só, o bico de pimenta. A gente conhece esse pássaro como, olha só, bico de pimenta. Canta muito bonito também. Muito lindo canta esse pássaro. E é um pássaro bonito. Ele é assim, um preto assim, meio azulado. E ele tem o... é conhecido como bico de pimenta porque o bico dele é vermelho. Ele é um pássaro bem bonito, gente. Bem bonito mesmo. Essa época, né? É a época que ele canta bastante aqui no sítio. Canta bastante. A fêmea dele tá por aqui. Tá piando aqui, ó. É, meus amigos. O trinca-ferro também apareceu por aqui. Resolveu dar o ar da graça aqui com a passarinhada aqui. Tá cantando do outro lado aqui da cachoeira. Gente, esse barulho aqui é o barulho da cachoeira, viu? Ele passa bem próximo aqui. Aí fica esse barulho. Gente, uma manhã muito abençoada. Manhã muito linda aqui no sítio. Meus amigos, eu confesso a vocês, fazia tempo, olha só, fazia tempo que eu não ouvia aqui. É o Tico-Tico cantando, gente. Olha, o Tico-Tico apareceu aqui nessa manhã. Olha só, que alegria, gente. Fazia bastante tempo. Porque aqui na nossa região tinha muito Tico-Tico. Olha só ele cantando. Tinha muito Tico-Tico mesmo. Olha só, gente, que legal, gente. Fico emocionado de ouvir isso. É um passarinho que, na verdade, eu acho que está entrando até em extinção, porque na nossa região aqui tinha muito. Agora poder ouvir ele cantando aqui no sítio, que alegria, gente. Meus amigos, o pé de abacate está enchendo de flores. Coloquei o NPK nele. Não sei se dá para vocês verem lá em cima, gente. Tá cheio de flores. Tô achando que vai dar bom nele, hein? Vai produzir abacate esse ano, hein? Olha só, gente, tico-tico. Quanto tempo não ouvi esse passarinho cantar aqui no sítio, gente. Graças a Deus tá aparecendo de volta.
Tem um canto também muito bonito, né? Olha como é que canta. Passarinhada. Amanheceu, gente, numa festa só aqui no sítio. E eu festejo juntamente com eles, né? Porque eu fico feliz de ver, de ouvir os passarinhos cantando aqui no sítio. Fico muito feliz, gente. Isso alegra a alma da gente. Os passarinhos amanheceu aqui fazendo festa. Cada um, né, com a sua particularidade no canto. Mas todos eles trazem muita alegria pra gente. Gente, olha como é que tá o pé de cacau, gente. Olha só que bonito, ó. Tá muito carregadinho. Bastante cacau maduro, gente. Bem maduro mesmo. Muito bonito, né? Olha só como é que tá. Como é que tem. Muito cacau, gente. Os outros pés de cacau aqui, esses pés aqui são bem novos, gente. Mas como é que tá também, já que tá começando a carregar, ó. Já tem até uns cacau já maduros. Os outros ali embaixo também, ó, tá carregando também. Olha só, gente, como é que tá a cachoeira, gente. Como é que tem água, ó. Muita água aqui. Aqui, esse pé de cacau aqui também, gente. São novos, mas tá bem carregado mesmo. Olha só, meus amigos. Esse pé de cacau aqui, bem novinho mesmo. Olha, já tá produzindo também. Bem novinho. É, meus amigos. Graças a Deus, tá bastante água. Muita água mesmo. É, meus amigos, bico de pimenta. Canta bonito, né, meus amigos? Gente, ele tá com um filhote aqui, ó. O filhote dele tá ali, ó.
Olha lá, o filhote dele tá com filhotão já. Canta muito, hein? Canta muito, bico de pimenta. É, meu povo, depois de um dia muito produtivo, muito abençoado aqui no sítio, é hora de descer, porque a obra do Papai do Céu me aguarda lá embaixo. Um dia realmente muito abençoado, um dia de lida aqui no sítio, mas muito abençoado. Mas mostrei para vocês um pouquinho aí do canto dos nossos pássaros aqui no sítio, né? Coisa linda demais ouvir, né, gente? Estar aqui ouvindo os passarinhos cantando logo de manhã cedinho foi muito bom mesmo. Você que é amante da natureza, você que gosta da natureza, você que gosta de ouvir os cantos dos pássaros, deixa aí o teu joinha, se inscreva em nosso canal. Grande abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, meus amigos.